Vem o Jackson, bateu pro gol! Gol! Do Joinville! Jackson cobrando falta, faz o primeiro! Coloca o Joinville em vantagem, nenhuma chance de defesa pro Johnny! Outro ângulo para você, bateu muito firme! Um pro Joinville, zero pro Atlântico, Marcelo Rodrigues! Ele é muito forte nessa jogada. A bola passa rente à barreira. Olha o chute pro gol! Jackson faz o segundo do Joinville. Depois da cobrança do escanteio, bateu de primeira, nenhuma chance para o Johnny. Jackson de novo, 2 para o Joinville, 0 para o Atlântico Erechim. Marcelo Rodrigues, que conclusão do Jackson. Brincadeira que o Jackson Samurai está fazendo. Murilo. Clareou a jogada, da Murilo, tentou o passe lá dentro, vem chegando, o time do Atlântico, chute pro gol! Gol! Do Atlântico Erechim! Villian diminui! Numa excelente jogada, o Keke serviu muito bem pro Villian! Diminui o Atlântico Erechim, 2 pro Joinville, 1 pro Atlântico. O Atlântico está vivo no jogo, Marcelo Rodrigues. Está muito vivo, jogada excelente do Murilo também.